Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Louquinho e hoje estou aqui trazendo mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando a vocês como simplesmente deixar só o áudio do meme no vídeo pelo KineMaster. Eu já vi muitos vídeos, na verdade eu acho que só dois. E esses meios eram tudo meio que, como podemos dizer, complicados. Por mais simples que eles eram complicados. Mas eu me descobrir uma maneira mais fácil. Esse aqui é meu vídeo, não liguem pra isso. Vocês pegam aqui o formato que vocês quiserem. Clique em próximo. E vocês peguem aqui. A questão é que agora não tem nenhum vídeo. Então vai meme mesmo. Fazer o que, né? Galera, no meu demora assim, eu não sei o porquê, mas demora. Normal, mano. De preferência vocês peguem um bem grande pra não ter erro. Deixa eu ver aqui o mais grande que eu tenho. Esse aqui. Aí você vem aqui. Clica nele. Aí você clica aqui. Não, peraí. Você clica aqui em camada, clica aqui em mídia. Clica aqui. Né, onde que está os seus memes. Aí finge que isso aqui é um vídeo, tá? Finge que é um vídeo. Pronto. E o que eu vou pôr agora é um meme. Porque aí, né, fica melhor. Aí aqui, cadê? Aqui. Aí eu pego aqui, por exemplo, o do Patrick. Aí vocês diminuem no mínimo que der. Ou então podem deixar neste tamanho e coloquem aqui no canto da tela. Entenderam? Aí vocês pegam, volta aqui e clica em play. Não, pera aí, tem que aumentar aqui. Deixa eu aumentar aqui o volume do meme. Deixa aqui alto. Tomara que não estoure, né? Pronto. Viu, galera? Aí aparece o meme, né? O áudio do meme, mas não aparece ele em si. Aparece o vídeo, né? O som, mas não aparece a imagem. Então é só vocês fazerem isso. É bem simples e fácil. Eu usei isso para fazer com os do Cid e do da Marreta. Não é tão difícil, galera. Então é só vocês clicarem aqui para ficar assim e aparecer aqui camada. Aí você clica em mídia. Aí você clica onde que você quer colocar o meme. Aí você deixa no tamanho que você quiser, né? Com isso você pega, deixa bem pequenininho, só que não tão pequeno, do tanto que você consiga puxar para baixo, para passar das bordas. Que aí pronto, galera. Então, esse foi o vídeo, é só ensinando mesmo a como conseguir colocar só o áudio dos memes, porque fica mais fácil do que meio que extrair essas coisas, né? É bem mais fácil. Então, vou ficar por aqui, galera. E tchau. Falou!